Bugueirões! Eu sou o Paulo. Eu sou a Juliana. E esse é o canal dos caçadores. Primeira vez que estamos fazendo o vídeo da melhor caixa de bombom do mercado. Antes de começar, já sabe, né? 5 segundos pra se inscrever no canal. 5, 4, 3, 2, 1. Aperta o botãozinho vermelho aqui e se inscreve no canal agora. A gente ajuda você a economizar seu rico dinheirinho. Então aperta aqui o vermelhinho e se inscreve. Eu adoro esse cheiro. Do cheiro de papelão. Quando a gente era criança, era super normal ter caixa de bombom de sobremesa pra família inteira. Achamos essas duas caixas da Garoto, que parecem mãe e filha. Na verdade, essa daqui era praticamente a caixa de bombom que a nossa mãe levava pra sala pra gente ver Domingo Legal depois do almoço. Hoje em dia, pra você ver como as coisas não estão melhores. Essa aqui, ó, com apenas 300 gramas, é a atual. Não vem quase nada aqui dentro. Então assim, essa caixa aqui tem 300 e achamos essa comemorativa de 600 gramas. 600. Mas aqui, ó. Não tem onde, por onde abrir, gente. Ai, que ela coisa ainda sem bem colada aqui, ó. Crocante. Ai, eu adoro esse. Minha mãe sempre gostava desse, eu achava que era de velho. Hoje em dia eu sou velho e adoro esse. Sabe o que eu acho mais engraçado dessas caixas de bombom? É que tem um monte de chocolate que você nunca ouviu falar na vida. Que chocomel. A maioria tu nunca viu, quer apostar quanto? Iticoco. Paçoca é novo. Tem um aqui que tá até na minha mão. Juliana já tá de olhinho. Eu já sei qual é. Os olhinhos brilhando. É um que eu gosto? É um que você gosta. Que eu sempre achei esquisitaço, mas Juliana, não sei porque, é doida por esse negócio. Opereta. É o tal do Opereta. Caraca, Opereta era assim. Eu saía no palco que pedisse Opereta. Eu, Opereta é meu! Na caixa da Garoto, qual é o bombom que vocês saem correndo pra pegar? E é um que sempre sobrava. É o tal do Caribe. Não, o Caribe é bom. E o Caribe tem uma grande guerra. Quem gosta do Caribe, gosta muito. Me falaram até que tem ovo Caribe, só que eu não encontrei. Tem mais ou menos 18 bombons. Tem um tal de Luar. Mas é porque tem esse bombom aqui, ó. Paçoca. Inclusive, ele deve ser ruim, porque veio dois. Tudo que vem dois dentro da caixa de bombom é porque é ruim. Fala com respeito do Opereta, que é meu favorito. Opereta sempre vem um dois, e ele era chocolate branco com castanha de caju. Hoje em dia existe até barra do Opereta. É, mas só veio um, né? Vamos ver agora a caixa grande. 600 gramas pra ver que, né, se tem alguma coisa diferente, ou é só o tamanho que é maior mesmo. Mesma coisa. Não, tem esse de coco, aqui não tem no outro. Tem, pô, e de coco, falei dele. Ah, e de coco. Mesma coisa. Aqui, ó. Não, não é meio amargo, não. Pensei que fosse Opereta. Gente, será que não veio Opereta nesse? O que é isso? Ó, Caribe. Brasil, só veio um Opereta. Não, tem outra Opereta. Dois Operetas nesse. A verdade é, essas duas caixas são iguaizinhas, a diferença. O que vem um nessa aqui é que vem dois. O que vem dois nessa aqui é que vem quatro. Essa é a diferença dessa caixa. Fazer volume e falar, olha que caixão que eu trouxe pra você. E é feio, né? Aqui, sogrinha, trouxe um caixão pra você. É sogra vazia. E vamos agora mostrar uma velha amiga, que é a Nestlé. Especialidade. E olha só, as fotos têm um relevo. Aparece a embalagem aberta. Maneiro, né? Essa caixa aqui, ela tira onda, né? Uma coisa que eu achei legal, inclusive a da Garoto também é assim, ó. Agora por dentro elas têm um desenho. É, não serve pra nada, mas é legal. Que legal. Soufler, no esse aqui é Prestige, bacana, hein? Lolo. Aliás, uma pergunta que eu vou fazer agora. E a Nestlé vai ter que me responder. Eu não quero nem saber. Dá teu jeito, Nestlé, de me responder. Por que que não existe um ovo de Páscoa Lolo? Por quê? Tinha que ter, cara. Porque a vaca não bota ovo. Põe um coelho, então, que seja. Mas tem que ter ovo de Páscoa Lolo, gente. Cara, esse smash aqui é antigo. Parece que ele é ruim, mas é bom. É, ele é gostoso, ó. Um que eu não gosto, não faço a menor questão, é esse aqui, ó. Sensação. Ah, eu acho uma delícia. Nossa. Muito doce, enjoativo. Nossa, ele é uma delícia. Peraí, algum bebê chorou? Uma moto. Essa caixa aqui, ela sempre foi considerada uma das melhores caixas. Cara, aí, tem um chocolate que eu gosto, é o tal do Prestígio. Uma delícia. Essa caixa aqui dá pra aproveitar toda, porque tem caixa que é um investimento, não sobra nada. Na minha opinião, essa caixa aqui, ó, Nestlé Especialidade, é uma caixa que dá pra fazer bom proveito. E geralmente ela tá com preço ótimo. Custou R$7,99, ela é mais ou menos o preço, tudo igual, assim. Só que ela vale muito a pena, porque dá pra aproveitar todos os bombons dessa aqui. Então, essa daqui a gente achou, ela é especialzinha. É uma tal de Lacta Favoritos. E parece que a caixa é assim, mas ao mesmo tempo a caixa é assim, mas ao mesmo tempo a caixa é... É, ela surpreende, pelo menos o formato engana, tá vendo? Porque ela é mais cheinha que os outros, ó. Sim, ela tem só coisa famosa. Sonho de valsa é uma coisa que sempre dá briga, serenata de amor. É o que todo mundo corre primeiro pra pegar. Só veio um ouro branco, que sacanagem é essa, Brasil? Ouro branco agora vem assim, tá vendo? Pô, mas Five Star... Ah, eu achei muito ruim. Ele vende baratinho, né? Tipo um chocolatinho assim qualquer, mas eu acho ele
gostosinho. Pô, veio até uma barrinha de lata. É, olha o que tem aqui. Amandita. Amante negro, mini barrinha. Gente, eu tô achando essa caixinha bem interessante. Eu acho ela tão boa quanto a Nestlé Especialidade. Boa. Quando a pessoa fala assim, faça bom proveito, é isso. Porque dá pra fazer bom dá proveito. Pra comer porque tudo. Ela dá pra comer dá tudo. Agora nós temos aqui um amigo da criançada, o palhaço Patati Patatá. Não, é o palhaço Bozo também não. Tortuguitas estúpida. Lembra esse comercial? Não. Estúpida. Era uma falava pra outra estúpida. É. Ela tem uma história muito legal pra quem é antigo e comia isso no colégio. A gente tem que ter respeito. E na hora de comer, você tem que fazer o ritual da tortuguita. Que primeiro, você começa mutilando o rabinho. Depois você come as perninhas. Depois os braços. E por último... A cabeça. Estúpida. Assim que você come. Vocês comem tortuguita assim? Eu como tortuguita assim. Eu comia também, mas eu não tinha uma ordem definida, não. Eu podia começar pela cabeça, depois comer um braço, depois comer o meu rabo. Meu Deus, isso daí é uma coisa horrível. Yeah. Sabe o que é pior? Eu pegava quando ficava só o corpo, né, o casco. Eu fazia assim, ó. Aí eu tirava o tampo e falava assim pros meus amigos. Cara, eu era muito mongol. Vocês queriam ser da minha turma não, né? Tá cheio de ovos dentro. Porque tem os flocos de arroz dentro da tortuguita. Porque você ainda acabava com a ninhada dela, é isso, né? Acabou a felicidade rapidinho. Tchau. Eu vou mostrar pra vocês por que começou a tristeza. Felicidade, felicidade. Oh, olha a tartaruguinha rindo aqui, ó. Acabou a felicidade. Acabei com a sua felicidade, estúpida. Você sabe por que ela tá rindo assim? Porque ela tá falando pegadinha do malandro. Mas quanto foi essa caixa? R$6. 6 reais. 155 gramas é só. Menor. Ou seja, é metade da garoto. Isso aqui são todas as tortuguitas que nós comemos se vingando de nós, que tiramos os braços e as perninhas e ainda comemos a ninhada delas. Olha isso daqui. Abre aí. Olha quantas tortuguitas vem. Se ela diminuiu a tortuguita, ela tá fininha, ó. O saco chega a ficar cheio de vento. Eu comia dentro. Muita tortuguita. A minha favorita era a chocolate ao leite e a branca. Eu gosto que dentro dela vem aquele leite, né? Que é onde os bebês estão, que a gente come. Essa aqui é brigadeiro. Não sei se é bom. Deve ser ruim. Trio, sabor, morango, baunilha e chocolate. Trio, sabor. E se a pegar... Aerada. A única coisa que eles repetiram não é tortuguita. Tortuguita fake. Você sabe aonde você vê a sacanagem da tortuguita? Ó, pra vocês verem que eu não tô mentindo, sério. Dá pra ver o fundo. Olha quantas de brigadeiro. Uma... Duas, três de brigadeiro. Dois confetes. Que nem tortuguita é, só tem uma tartaruga na embalagem. Uma aerada. Uma de três sabores. Sabe a preta e a branca que eu falei antes que eram minhas favoritas? Vem uma de cada. O arco, na boa. Olha só. Eu tenho muito respeito por você, mas eu tô defendendo todos os meus quase 500 mil inscritos, porque eu tenho certeza que eles vão pensar a mesma coisa que eu. Vocês estão pensando isso aqui, pode botar aqui embaixo, Juliana me defende, porque eu tô representando vocês. Sério, isso é fazer o povo de trouxa, numa boa. Sacanagem, né? Pô, cara, vocês repetem três de brigadeiro, quem quer comer brigadeiro compra uma lata de leite moça e faz. É verdade. Já não bastasse quase não vi nada dentro da caixa, esses ainda colocam as porcarias aqui dentro. E um confete. Tenham respeito e bota as tortuguitas que a gente gosta de mutilar, e não é Cesarco. Dá pra ver o fundo da caixa. Não gostei. Fecha isso, velho. Dá nem vontade de comer mais tortuguita. Se tem uma coisa sacanagem. Que não tá prestando aqui é a caixa de tortuguita. Essa é forte. Por isso, Arco, eu vou fazer a próxima, porque eu ainda tô com sangue nos olhos. E essa aqui é a caixa da Arco. Quanto ela custou? Né? Essa aqui custou R$5. E, pasmem, tem 171 gramas. Dá pra ver o fundo e tem vários bombons. É, porque, gente, não tem jeito. É a caixa do mesmo tamanho das outras, só que vem metade do peso. Ou seja, vai ter um monte de ar aqui dentro, você vai ver o fundo. Tem o tal de Bonabon Bonbon, não conheço. É antigo, mas eu nunca comi. Nunca esse aqui falar. É de morango e creme. Bon Bonbon Amendoim. Nunca ouvi falar. Bon Bonbon Beijinho. Nunca ouvi falar. Tortuguita é agora branca. Com leite e chocolate branco. Ah, essa aqui tá maneiro. Tá melhorando. A preta tá melhorando. E a branca, as melhores tortuguitas do Brasil. Quais são as tortuguitas que vocês mais gostam? Só pra ver se é igual a minha. Brigadeiro Bonabon. Pô, esse Bonabon. Sabor amargo. Quem quer um bonbon sabor amargo? Eu vou dar isso daqui pra algumas pessoas amargas. Veio Rocklets, uma barra de snack que parece ser bonito. Crocante, isso aqui. É. Legal, isso aqui achei legal. Pra finalizar... A safada da tartaruga de brigadeiro pra se vingar da humanidade. Juliana, pera aí, tem alguma coisa errada. Ah. Você me tira 10 paradinhas dentro da caixa e acabou. Tem mais acabou, nada aqui. Acabou.
É isso. Pô, arco. Pô, só pode estar de sacanagem com a gente, né? Saiu cada um 50 centavos. 50 centavos. Decepção pura. Né? Agora vamos para essa marca aqui que eu sempre falei Nuremberg, mas eu não sei o nome dessa marca. Qual o nome? É Neugebauer. Nossa, eu chamei por 37 anos de Nuremberg. Um chocolate meio desconhecidinho. E ela custou... É Lembranças o nome dela? Ela também custou 5 reais e tem 200 gramas. Tá melhorando. A caixa tem um material meio ruim, tá vendo? Ó, meio, meio rampeira. Meio mal cor desmanchando. É, meio rampeirão, né? Parece matéria-prima roubada no trem. Né? Veio aqui alguns bombons, ó. O que for vocês conhecerem, vocês me falem. Delírio Choco, não conheço. Não. Veio... Ah, Amor Carioca, esse aqui é antigo, né? Vendia lojas americanas. Amor Carioca branco. É você, meu Amor Carioca. E veio o Amor Carioca também. É o Amor Carioca pretinho. Isso. E o Amor Carioca branquinho, entendeu? Minis 40% cacau. Esse aqui é pra quem tá de dieta, que eu vou guardar. Esse aqui eu já comi. É esticadinho. Isso aí eu vendia, tipo, no ônibus, né? Tava aqueles caras com um monte de sacote. Isso aqui é gostoso. Vem um moranguinho dentro, que é nóis. É o nóis do Canal 90. Um abraço. Noj. A gente adora seu canal. Noj, vou te comer. Eu já dei o Noj pro Paulo de aniversário. É pior que é verdade. Quando foi aniversário do Paulo, a gente saiu pra jantar. Aí o Noj do Canal 90, ele tava aqui no Rio. Ele falou, pô, e aí, Ju, vocês vão fazer alguma coisa hoje? Eu falei assim, Noj, bora sair pra jantar? Vou fazer uma surpresa pro Paulo. Eu falei, Paulo, era meu aniversário. Eu vou te dar um presente. A gente saiu com o Noj. Era pra ser uma noite romântica e foi uma noite romântica 3 com o Noj. Não, a gente é super fã do Noj. Foi a primeira vez que a gente encontrou o Noj pessoalmente. O Paulo, na hora de pagar a conta, esqueci, me tira o controle remoto do bolso, porque com a loucura dos bebês aqui em casa, ele, em vez de pegar a carteira, ele pegou o controle remoto. Então ele me manda o controle da net, assim. Eu fui pegar a carteira pra pagar a conta e quando eu puxei era um controle remoto. Ai, que mico. Nós, a próxima a gente paga. Ainda bem que o restaurante aceitava pagar com o celular, que aí eu consegui não passar essa vergonha toda. Ó, não quero cortar teu barato não, mas não é Nós, é Noig. Já falei tudo errado aqui. Que nome esquisito, né? Noig? É de amendoim. Guess what? É o que isso? Será que tem uma mensagem? Bombom recheado, sabor caramelo com floco de arroz. Deve ser gostosinho. É, Noj, sabor moranguinho. Ah, tem muito Noj. Esse aqui mais é Noj um ao rum. É Noj leite condensado. Metade dos bombons aqui dentro são Noj. Olha que estranho. Esse aqui é o Nuremberg chocolate refeição. Refeição? É um vale, sacanagem? Não, sério. É um estranho, né? É tipo o chaminho que vale pra um bifinho. Isso aí é um chocolatinho que vale pra uma refeição. Ah, esse Bibs esse aqui, é ó. Esse é muito conhecido. É mesmo? Bibs, sacanagem. É o amendoim com cobertura de chocolate. Tem um amigo nosso que ele chama todo mundo de biba. Tipo só isso. Que a cobertura de chocolate é de mentira. Na verdade é açúcar marrom. Mas esse aqui é conhecido, mas é mesmo. Gostoso, é. Só, eu achei essa caixa aqui meio ruim, mas achei sincera. Então, ela é meio ruim porque tem um monte de coisa que você não conhece, né? Mas mas ela não tenta sincera. Te passar a perna. Se você quer fugir do óbvio, dá o Nuremberg. Neugebauer. Agora eu vou mostrar pra vocês por último uma que eu achei, sério mesmo, muito legalzinha mesmo. Essa daqui, ó. O nome dela tinha que ser a Caixa da Paz. Não tem o Cachimbo da Paz? Ah, é porque você leva pra família e todo mundo gosta de serenata essa de amor e não dá briga, né? É a Caixa da Paz. Porque não dá briga, todo mundo gosta de serenata de amor. As pessoas vão se dar bem. Solidariedade, sororidade, tudo isso. Sororidade. É isso aqui, ó. Seja sororidoso com sororidoso serenata com serenata de amor. E ela custou quanto, Juliana? R$8,99. R$3 a mais do que a da Arco. R$8,99 mais... Eu tenho uma pergunta pra te fazer. Quantos vem aqui dentro? Quantos vem aí dentro? Pois é, porque se vier menos do vamos que... Vamos lá, vamos lá. Igual menos do que 9, igual a brincadeira tá da Xuxa. Quem ganhou? Os meninos ou as meninas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E os meninos ganharam! 12, né? Foi 9 reais. 14. É, tô sem calculadora. Tá aí o mais barato que você compra individual na loja. Você vai chegar na casa da pessoa e vai levar essa da Tortuguitas. Você vai fazer inferno na casa da pessoa. Vão pegar esse treco e vão dar na tua cabeça. Você, as pessoas vão te olhar feio. Agora isso daqui é a imagem que traz paz. Sabe quando você passa o rodo na pia? Aí a pia fica brilhando que você terminou de lavar a louça? É essa mesma sensação. Porque serenata de amor, o nome já diz amor. Não precisa falar mais nada. É uma serenata. Você chega lá e fala assim, cheia ó. De amor. É impossível a pessoa falar não. Gostaria? A vencedora da noite é essa. É a sororidade de amor. Vai ter uma palavra nova. Juliana, você é o quê? Sororizadora, por acaso? Então, depende, cara. Não é porque a pessoa, a outra é mulher, eu não vou deixar de bater. Eu bato em todo mundo. Seja mulher, seja homem. Eu acho assim, se a pessoa, ela fez errado, a que se faz é que se paga. Seja homem, seja mulher, seja cachorro. Mentira, a única coisa que eu perdoo são os animais.
Ó, e uma... Animais e crianças não sabem o que fazem. Adultos sabem, independente do sexo. Ah, depende da criança. Mas vamos lá, ó, uma curiosidade aqui, ó, que todo mundo fica: serenata de amor é amendoim, sonho de valsa é castanha de caju. Pra vocês serenata é o quê? Serenata de amor. Peraí, ó, antes de eu ler, eu vou falar o que eu acho. Vou responder que é. Aqui, ó, vou responder. É castanha de caju. Castanha de caju. Eu avisei. Pra você, quem é o perdedor dessa noite? Reunião, eu vamos quero conversar com todo mundo aqui. Que tá aqui. Perdedores, assim, vergonhosamente, tá? Não era nem pra ter participado, a gente gastou dinheiro à toa. Você, Tortuguita. É, Tortuguita em último lugar. Não vem com essa carinha, não, é. E o... Aqui também, não tava e legal. E segundo, assim, que também foi eliminado. Essa daqui também, esse aqui pra mim ficou em Nuremberg. Nuremberg, Nuremberg. Nuremberg também. Nuremberg. Depois, aí, esse. Aí, garoto. Aí, garoto, né? Aí entra essa garota aqui. Que ela é mais legal, é, porque ela é grandona. Ela só é grande. Só. Depois, pra mim, vem essa aqui, que é classicona, mas faz bom proveito. É um clássico, que faz bonito. Então, se segundão é o Lacta Favoritos. Grande campeão de 2019 das caixas de bombom é o... A Caixa da Paz! Sororidade de amor! Se você acha que tem que fazer a sororidade, uma mulher tem que ser amiga da outra, abre uma caixa e dê uma sororidade de amor pra ela. É isso, né, gente? Vamos derrubar? Não posso, os bebês estão dormindo. E pra vocês, qual caixa que valeu mais a pena? Eu espero que você já tenha se inscrito no canal e... Até a próxima!